Isso aí, galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, nós estamos aqui com mais um vídeo. E neste vídeo, pessoal, fazemos questão de mostrar para vocês a respeito deste micro-ondas. É um micro-ondas muito bom, de marca muito boa. É um micro-ondas da Brastemp. Vocês sabem que ele é bom, é de marca excelente, né? Brastemp eu considero a melhor. Se não é a melhor, mas anda aí, né? Mas eu acredito que está sim entre as melhores, né? Brastemp. Esse micro-ondas grande, micro-ondas que segundo os proprietários deles funcionava muito bem, mas apresentou um problema no final, pessoal. Ele começou a estourar, dar estouros dentro, aqueles estalos fortes, e segundo os donos dele, o micro-ondas, por causa dos estalos que dava, estourava, ficava estralando dentro, saltando aquelas bolas de fogo, e ele parou de aquecer. Então você coloca alguma coisa dentro ali, eu coloquei até agora para fazer um teste, uma garrafinha de água, deixei 1 minuto e meio, ela ficou do mesmo jeito, não aquece nada. Então o problema mais sério que vem acontecendo com os micro-ondas é esse negócio de parar de aquecer. Quando para de esquentar, já não tem mais micro-ondas, né? Então não funciona. Precisa esquentar. E aí eu abri ele, quando o senhor lá me mostrou, eu já vi isso aqui, ó. Olha aí, pessoal. Esse é um dos piores motivos porque o micro-ondas começa a saltar fogo. Certo? O motivo é: micro-ondas não pode ficar na lata assim, sem a pintura. E esse aqui ficou sem pintura. Ficou no vivo, pura lata aqui, ó. Criou uma ferrugem embaixo ali, ó. Olha aí, pessoal. Como é que tá isso? Micro-ondas não pode ficar desse jeito. Foi saindo toda a tinta. Olha, ele criou uma ferrugem, né? E embaixo da tinta, foi levantando a tinta toda. E fica assim, ó. Você pega ali, sai os pedaços da tinta, olha aqui, ó. Olha, micro-ondas não pode ficar nessa situação. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos mostrar para vocês, neste vídeo, esse problema. E o que você vai fazer com isso aqui? O único jeito, pessoal, vou explicar para vocês, porque não vai dar para fazer tudo num vídeo só, porque é um processo bastante demorado. Você tem que pegar uma lixa e lixar bem lixado aí dentro, certo? Pegar uma lixa e lixar bem lixado. Depois dele bem lixadinho, eu até vou pegar uma lixa que eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz. Então o proprietário dele falou que ele salta bola de fogo aí dentro, galera. Né? Salta fogo porque é a radiação que faz isso. Então você pega uma lixa, faz isso aqui, ó. Se você tiver uma lixadeirinha pequena, você pode meter a lixadeira aqui dentro. Mas tem que ter uma lixadeira bem pequenininha, né? Que você consiga colocar ela aí dentro para poder tirar essa ferrugem. Ou então com a mão mesmo, assim. Aí, pessoal, sai os pedaços da tinta.
É assim que vocês têm que fazer, para você poder salvar o micro-ondas. Dá para fazer em casa mesmo, certo? Não precisa ser o técnico, você mesmo faz. É só pegar uma lixa boa, comprar uma lixa nova e fazer esse trabalho. Você vai tirando, ó, toda a ferrugem, a tinta solta vai saindo também. Então, pessoal, quando ele começa a dar aqueles estouros dentro, vocês podem olhar que pode ser algum lugar que está descascado. Daí a tinta sai, né, por causa da ferrugem. Aí começa a estourar. E quando começa a estourar, costuma queimar o magnetron. O primeiro passo é queimar o magnetron. Só que depois pode queimar placa, pode queimar fusível. E é bem ruim de lixar com a mão, né? Porque tem que deixar bem lixado. Agora eu vou pegar um pano para lixar essa sujeira de dentro. Pra ver que quantidade saiu de sujeira aí de dentro, né? Muita sujeira. Ainda tem mais ferrugem para tirar, né? Então, pessoal, aqui a gente vai passar um produto no fundo aqui, pode ser até um fundo prime, passar um produto para matar essa ferrugem. Depois de matar a ferrugem, então a gente passa um fundo prime, né? Depois deixa secar e passa tinta. É muito perigoso, pessoal, usar o micro-ondas desse jeito, porque ele fica vazando aquela radiação e aquilo faz mal para a saúde. Eu sempre recomendo nos vídeos, pessoal, que tome cuidado com o micro-ondas se ele tiver esse tipo de problema.
Olha aí, galera, a principal coisa é tirar a ferrugem. Tirou a ferrugem, daí você passa um produto para tirar toda a gordura que tiver. Depois você pode passar, matou a ferrugem, passa um fundo prime aqui, ó, passa a tinta, compra tinta especial para micro-ondas. As lojas aí que vendem esses produtos para refrigeração costumam vender a tinta que é própria para micro-ondas. É uma tinta boa, de boa qualidade. Não é lá muito barato, né, pessoal? Mas é uma tinta muito boa. Ela é spray. Você tem facilidade para pintar aqui dentro. Olha aqui, ó. Tem que limpar bem limpo, para não ficar nada de ferrugem, nada de sujeira. Você pode até lavar, só que depois você tem que secar muito bem, trabalhar com ele, tá? Porque você não vai poder aquecer criança, porque não vai funcionar, não está esquentando. Então você limpa bem limpadinho, bem no capricho. Depois passa um produto para remover o resto da tinta que tiver, certo? Remover o resto, um thinner, um solvente aqui, ó, para remover esses viradinhos de tinta. Depois passa produto que mata a ferrugem, e aí passa um primer, e aí você pode fazer a pintura aqui dentro, que vai ficar legal, tá? Bastante cuidado para não ficar manchas, certo, pessoal? Então, pessoal, vocês já viram aí, já sabem também por que o micro-ondas dá estouro, fica estourando. Muitas vezes é um simples descascadinho na porta e acontece isso, tá ok? Agora no próximo vídeo, nós queremos estar mostrando esse micro-ondas já reformado, bonito, tudo bem? Então, muito obrigado, pessoal. Você já entendeu como fazer o negócio aí? E até o próximo vídeo, beleza? Obrigado, galera. Vocês podem ver que vai ficar bem bacana depois de pronto, tá ok? Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!